Fala galera, aqui é o Gilson Martins. Começou. Maravilhoso. Fala galera. Ixi, peraí. Fala galera, aqui é o Gilson Martins da Mano, vai de novo. Fala galera, aqui é o Gilson Martins da Golden Gate BR e esse aqui é o 11º vídeo da primeira temporada do Golden Tips. E nós vamos falar sobre o que é o processo, não é processo. Vai lá. Vai lá. Fala galera, aqui é o Gilson Martins da Golden Gate BR. E esse aqui é o 11º vídeo da primeira temporada do Golden Tips. E nós vamos falar sobre o que é o log dump. Você conhece o log dump? Esse é um utilitário muito importante para a gente fazer troubleshooting. E ele é... Para.